Vou tomar um aqui e vou passar aqui, beleza? Ah, pô, vai dar mesmo. Capitão, por favor, meu coração. Você nesse lindo ar, meu balão, meu coração. 25, Jesus nasceu. 26, foi a visão. 27, batizado. Pelo padre, seu João Batista. Na quarta, última ceia. Na quinta, foi julgado. Na sexta, condenado. E no domingo, ressuscitado. Tô chegando, me deu uma dor no coração. Peço licença a todos presentes. Deixa eu cumprimentar o patrão. Não, patrão. Peguei na mão do patrão e que a coisa tá boa. Patrão, me dá licença, deixa eu cumprimentar o patrão. Peguei na mão da patroa, tão leve como uma louça. Patrão, me dá licença, deixa eu cumprimentar a moça. Peguei na mão da moça. Olha como ela ficou rindo. Moça, me dá licença, deixa eu cumprimentar os meninos. Peguei na mão do menino. Olha como ele ficou contente. Gente, vamos dar um salve de palmas. André Rei do Oriente. Deus abençoe a consagrada, é em nome dos três reis.